avança Buio. Sobrou com Buio. Pablo vai lá para apertar. Buio puxa de lado. Cortou Pablo. Opa, tirou ali para dançar, hein? Por baixo, preciso na bola, jogou para fora. Por trás, a marcação do Buio. Dispara Buio. Cruza a divisória. Wesley pede aqui do outro lado. Buio levantou a cabeça, vai fazer o cruzamento. Buio pelo alto. Bola sobrando aqui com o Buio. Buio à frente para o Rafael Chorão. Buio puxou. A bola fica dominada pelo Bragantino. Aí vem brigando o Buio. Bota pressão o Bragantino. Buio conseguiu dominar, girou sobre o Nenê, partiu para o ataque. Vem chegando ali para tirar a bola, Buio. Este é o Buio lá na ponta, de novo Chorão. Buio. Alex Amado recebeu, ajeitou pro Buio, pintou o terceiro, golaço! Gol! Um golaço do Buio! Vem Buio, botou na grande área, grampola, agora vai marcar de cabeça, é gol! Gol! Buio olhou pra grande área, caprichou como nunca! Meteu como diriam os antigos, meteu com a mão a bola na cabeça do grampola! Correu na velocidade, Buio. Vem cruzamento, chega o Ceará. O Buio passou, pediu, recebeu na direita. Vai em velocidade, o Ricardinho faz. Pede, Buio. Grande jogada individual. Passe pro Ricardinho. O corte chega por baixo, Buio sem falta, toca na bola.